bem, beleza. Esse aqui é o chapéu do Neymar. Beleza, esse aqui é o chapéu do Neymar. Então esse foi o vídeo, tá ligado, parceiro? Se inscreva aí no canal e essa câmera pesa, parceiro. E a promo ainda tá rolando, tá ligado? Se quiser participar, o link tá na descrição. Vixe, é muito pesado. Assista o vídeo do Neymar, que é o novo quadro lá que, eu criei, tá ligado? E aí, consegue? Você criou. O link tá tudo na descrição. Aparece na tela aí, não tô ligado o que tá fazendo. Borum Game também tá na descrição. E compartilhe com a hashtag banheirista no Facebook pra você ser salvado em um vídeo aí. E é isso aí, valeu, falou, até a próxima. Tá desligando, cara.